então, doutor? O que o senhor recomenda? Olha, o que eu sempre digo para os meus clientes, o que importa aqui não é a concentração. O sucesso do produto é a combinação. Solution eliminou os vermes. Já esse outro produto aqui, ainda restam muitos ovos. Bom, para mim o mais importante é proteger os animais com o que tem de melhor no mercado. Vamos de combinado? Então vamos de Solution. Enquanto o outro produto deixou vários vermes, Solution 3,5% matou muito mais. Solution 3,5% é uma combinação única de ivermectina mais abamectina. Uma combinação perfeita. Tudo bem, doutor? Tudo ótimo, e você? E aí, gostou do resultado? Aham, tá confirmado. Solution protegeu o meu gado. Falei pra você? Vamos dar uma olhada? Vamos, claro. Olha só. Compare e confirme. Concentração não é tudo. Combinação pesa muito mais. Solution 3,5%. A combinação perfeita.